São 6h45 da manhã. Geralmente este é o horário mais frio aqui na região. Vamos ver no termômetro ali como tá. Sete ponto seis. Aqui dentro, né? Lá de fora tá 17,7. Essa aqui é a caminha do Ribite. Foi a melhor coisa que eu fiz nessa reforma aqui na casa, viu? Foi ter colocado essa lareira. A princípio, eu achei que ia usar essa lareira só umas 2, 3, 5 vezes no ano, no máximo. Mas o mês de junho todinho e o mês de julho, toda manhã eu tô pondo fogo nela. Geralmente, todas as manhãs aqui no mês de julho estava em torno de 10 graus. Muitas vezes chegando igual hoje, a 7,6. Teve um outro dia que chegou a 6,7. Mas lá pelas 9 horas já esquenta. A hora que o sol sai, daqui a pouquinho, 7, 7 e pouco, já começa a esquentar lá fora. Mas aqui continua frio, aqui dentro. Quanto àquela minha ideia de colocar vidro do outro lado da lareira para evitar a fumaça escapando, acabei desistindo, porque o vidro próprio para lareira, que é o vidro cerâmico, é muito caro. Só uma aberturinha como essa aí, ficaria quase R$ 2.000 só o vidro. Depois precisa fazer a armadura de metal, de latão, não sei, de cobre. E acabaria ficando quase R$ 3.000. E então eu decidi colocar uma chapa de ferro. Como essa chapa de ferro que está acima aqui, ó. Essa chapa aí eu uso para pôr na boca quando eu quero sair e ainda tem fogo na lareira. Ou à noite, para não deixar o ribite entrar dentro da lareira e se enrolar na cinza. Vamos ver como está lá fora. Será que vocês conseguem ver um avião lá? Tá bem friozinho mesmo, viu? O ribite já pediu para sair. Já nem sei onde ele está agora. Como podem ver, aqui no centro-oeste, nessa época do ano, não se tem uma nuvem no céu. O dia todo ensolarado.